Eu sou o lubrificante original. Fui formulado para este compressor, não para servir em qualquer um. O óleo genérico não suporta as mesmas temperaturas nem protege contra a oxidação e desgaste como eu. Quando ele falha, o calor sobe, o atrito aumenta e o elemento paga a conta. Resultado: mais consumo de energia, borra no sistema e manutenção antecipada. Eu lubrifico, refrigero e protejo. O genérico apenas circula, seu esperto. Eu sou o filtro de ar original. O genérico não atende às especificações do fabricante. Ele deixa passar partículas que aceleram o desgaste do compressor. E o resultado? Menor desempenho, mais consumo de energia e mais manutenção. Eu protejo o equipamento, o genérico arrisca, ô mané. Eu sou o botão de emergência. Folgado! Não é porque você está atrasado para ir embora que vai me apertar. Eu não sou atalho, não sou botão de pressa, nem desculpa de fim de turno. Quando um risco real aparece, eu paro tudo, imediatamente, cabeção! Resultado: se eu sou usado errado, a produção para sem motivo. Se eu não sou usado quando deve, o acidente acontece. Eu interrompo o risco. O mau uso cria a consequência.